Eu conheci o Instituto Paulo Pasquale, no qual eu tive o prazer, a satisfação, agora recente, de participar de um curso em São Paulo, foi ministrado de forma presencial em São Paulo. E ele descobriu, há 12, 13 anos, mais ou menos, que o sangue da medula, da mandíbula, ele é um sangue muito rico em células-tronco, formadoras de vida, como ele diz. Então, e ele constatou que o sangue da medula, da mandíbula, é três vezes mais rico do que o sangue periférico e o sangue ilíaco. Então, através disso, ele desenvolveu técnicas de escultura óssea para você, por exemplo, imagina um paciente que ele só tem caninho para trás e não tem os quatro incisivos, logo estético, né? Sim. Você imagina a frustração para um paciente ele não poder dar um sorriso porque ele tem vergonha da prótese, que aparece gengiva artificial. E nessa metodologia, ele reconstrói a maxila e potencializa aquela estrutura óssea através desse sangue da medula. Conversa comigo ao vivo no YouTube toda quinta-feira às 19 horas.